Fala galera, tudo bom com vocês? Eu me chamo Felipe e você está aqui no canal Projeto Mundo. Pessoal, e a missão de hoje, já que a nossa escada chegou, tá ali encostada como vocês podem ver, é rebocar o final da paredinha que falta lá em cima, pessoal. E o que a gente vai estar fazendo? Primeiro a gente vai ter que tirar todas aquelas impurezas velhas, pedacinho de reboco velho soltando, farelinho que tá caindo lá. A gente vai fazer o que? Passar uma espátula em cima de tudo ali. Vamos tirar as partes que estão maiores, né? Vamos tirar tudo do reboco, depois bater com o martelinho se precisar, para deixar mais no tijolinho possível, galera, niveladinho assim, quanto a gente conseguir. Depois vamos passar um escovão, aquele de aço mesmo, bem esfregado, para livrar de vez essas impurezas. E aí sim a gente vai passar uma vassoura depois, bastante vezes, para poder sair todos os farelinhos. E aí a gente vai vir com a aplicação da nossa massa, beleza? É uma tarefinha hoje que é um pedacinho ali bem significativo para a gente estar fazendo. E confira aí a técnica que eu vou estar utilizando para não precisar, pessoal, ficar subindo e descendo a escada toda vez que eu tiver que colocar a massa na desempenadeira. Uma vez que eu não tenho andaime, beleza? E outra vez que, pessoal, eu vou estar só usando só a escada aqui, não tem como amarrar um balde pesado nela cheio de massa, porque ela pode vir a tombar para o lado, certo? Já tem o meu peso. E também quando eu descer ali não tem como, pessoal, ter o balde amarrado nela ali, tá bom? Então vamos fazer uma técnica diferente aí, tá bom? Se vira nos 30, então acompanha o vídeo aí. Mas antes eu quero dar uma palhinha pra você que tá chegando aqui no canal pela primeira vez. Eu quero falar que eu sou um cara que tô indo viajar pelo mundo a bordo de um Golzinho 1981 AA. Esse Golzinho que vocês estão vendo aí, vou morar dentro desse carro, galera. A intenção principal aí é a gente sair aqui do Brasil, São Paulo, capital, e ir pra Argentina, pessoal. Por quê? Porque eu resolvi escolher a Argentina porque é o fim do mundo e eu sempre quis conhecer a neve. A gente ia sair já durante um período de novembro, mas não deu, galera, porque a gente tava indo com o nosso Golzinho, nem chegamos a sair e o motor do carro fundiu, pessoal. E o motor fundiu, a gente ficou na mão, nós tava sem recursos, poucos recursos na época, tava zerado de grana para fazer o motor desse carro. Foi quando, pessoal, a gente pesquisando, surgiu uma parceria com a Retífica, galera, que apoiou o nosso projeto aí. É a Retífica, pessoal, que fez o motor do nosso carro, possibilitando assim que a gente continuasse o nosso projeto aí. Pessoal, deixa o telefone deles aqui, ó, para vocês aqui embaixo. Retífica, Renova Motores, galera, é a parceira aqui do canal. Então se você tá com o seu carro com um barulhinho aí, foi diagnosticado já que é problema de motor, pessoal, quem faz o motor do seu carro, galera, é a Retífica, beleza? Então já foi, o mecânico já falou, é retífica o seu carro, senhora, o senhor, tem que fazer o motor, é biela, é pistão, tá com problema no motor, já leva direto na retífica, tá, que aí você vai economizar uma grana, tenho certeza, porque se às vezes você pegar um mecânico que não for honesto, ele vai acabar cobrando em cima das peças a mais, vai ganhar em cima da retífica também. Então, pessoal, preste bem atenção na hora de contratar uma retífica, porque tratando de motor de carro, é o coração do seu carro, tem que ser um trabalho muito bem feito aí, e um profissional qualificado. E Retífica Renova Motores, pessoal, estão há cerca de 30 anos no mercado, atendendo nacionais e importados, tá bom? Então já deixo essa dica show de bola para vocês aqui no começo do vídeo. Tá com problema no motor do seu carro? Se você tem um carro, gosta de ficar um bom tempo com ele, um longo período, tem carro antigo, nacionais e importados, carros novos, carros antigos, eles mexem em tudo, cara, se bobear até em avião. Então, pessoal, deixa aqui o telefone. Retífica Renova Motores, parceira aqui do canal. E uma outra dica top que eu queria deixar para vocês também, galera, tem um vídeo que eu vou deixar no final desse vídeo aqui, que vocês assistam. Você que gosta de viajar aí, às vezes tá na situação difícil, mas não consegue aí juntar uma graninha da hora para ir viajar. De repente a pessoa, você consegue o dinheiro da passagem, mas não consegue o dinheiro para pagar um hotel, não consegue para pagar uma pousada, um lugar que você queira ir para espairecer um pouco a mente e tirar um tempo aí fora do lugar onde você tá. Pessoal, já pensou se eu falasse para você
que por onde você passar, eu tenho uma dica show, que você não vai pagar pela hospedagem, pessoal. Aonde você for ficar, se você quiser ir para o Chile, para Argentina, se você quiser ir para Holanda, se você quiser ir para os Estados Unidos, se você quiser ir para a França, você já tem noção disso? Eu falo que você não vai pagar pela hospedagem de onde você vai ficar, pessoal. É isso mesmo, você não está acreditando? Melhor do que isso ainda, galera, você também não vai pagar, pessoal, pela alimentação do lugar que você for ficar, pessoal. Ah, você deve estar falando, meu, Felipe tá muito louco. Não tô não, galera. Essa é uma das vantagens de você estar inscrito aqui no canal. Eu sempre trago dicas novas para vocês aqui a cada vídeo. Tô tentando um vídeo diário aí, tá bem corrido. Então se eu voltar ontem já tem um vídeo, antes de ontem já tem outro vídeo. E tá assim o canal, galera. Então se inscreva aí já para você não perder, porque é um canal aleatório aqui, pessoal. Que é Projeto Mundo, a sua novela do dia a dia sem rotina, pessoal. Então é sempre um vídeo diferente para você. Nesse momento nós estamos na obrinha aqui, concluindo uma etapa aqui, que praticamente são as finalizações o projeto andar e a gente sair para Argentina, galera. E galera, justamente eu vou utilizar dessa dica aí que eu tô dando para vocês nesse vídeo que vai ficar no final, que eu tô falando agora, tá? Para você não pagar hospedagem, você não pagar alimentação. Então ficou curioso? Não deixa, assiste esse vídeo aqui até o final primeiro, que a gente tá, e depois você clica no vídeo que vai estar essa foto aqui, ó, essa capa aqui, ó, tá vendo essa capa agora? Vai ter no final do vídeo aqui, desse vídeo, essa capa, você clica lá e assiste esse vídeo aí, que eu tenho certeza que talvez você não soubesse dessa dica aí, tá bom? Então, vamos lá, bora pro vídeo. Bom, e agora a gente vai... Nossa, a cara tá cheia de poeira. Mas é assim mesmo. A gente... Ó, pessoal. A gente vai preparar a nossa massa, galera. E ó, dica boa aí. Se você tá sozinho pra fazer o trampo, não faz aquela amassada enorme lá pra depois... menos que você já tenha a prática, né? Pra depois você, meu, ver a chuva, ver algum tempo feio. Ó, que eu fiz aqui, ó. Só fiz a misturinha, deixei a misturinha feita já. Tá bom? E aí depois eu faço o quê? Já jogo ali dentro, ó. Só que eu vou usar um pouquinho da água e já vou jogando a massa e já vou, no meu caso aqui, ó, vou mexendo com a própria furadeira aqui, o mexedor, o balde que eu vou usar. Acabou, eu venho aqui, faço a mesma coisa, entendeu, pessoal? Aí eu não corro o risco de perder a massa. Vai chover alguma coisa, eu só recolho aqui, ó, coloco dentro dos baldes, essa massa aqui dentro dos baldes, e eu uso no dia seguinte, entendeu? Você não perde massa. Essa é a dica aí. Agora vou mexer a nossa massa. Só a parte de cima para limpar. Passar a espátula, escovão de aço aqui, ó. Passar a espátula, arrancar as pelotas com martelo, escovão de aço. Depois por último a vassoura. Pra ficar pronta para receber a massa. Só aqui, ó, colocando a escada. De lá até aqui deu 1 hora, meu. Sem esse trampo aqui eu não conseguiria aplicar massa. Saiu muito, mas muito, mas muito, muito, muito farelo. Essa poeira por cima assim, ó, mais clara, farelo do reboco antigo. Estamos aí, que papo legal, que papo legal. Estamos remendando um pedacinho da parede com cimento, isso é muito legal. E é isso aí, galera, missão cumprida de hoje, paredinha concluída. Não vai dar pra vocês verem muita coisa aqui, mas tá concluída. Até a escada deu uma lavadinha nela já, que encheu de massa, tá lavadinha. E é isso, pessoal. Agora é só esperar secar um pouquinho
vim com a manta, com a tinta piso, tá bom? E eu tô só o bagaço, são 00:10. E espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like. E tamo junto, até o próximo vídeo, valeu! Nossa, tô tentando uma aqui, mas tá saindo toda errada. Vamos ver se vocês sabem qual que é essa. São João, acende a fogueira do meu coração. São João. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No matter